Olá pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vim trazer para vocês o passo a passo desse lindo tapetinho. Olha só que lindo! Ele é bem fácil de confeccionar para o pessoal que está iniciando aí, ó. Olha que lindo! Olha o barradinho, bem fácil de fazer, tá? Eu usei o barbante na numeração 8. Você pode estar usando aí os barbantes que você tiver, tá? A cor. Eu apliquei essa flor aqui, ó. Essa flor é lá do canal da minha amiga Rosana Campos Crochê, tá? Vou deixar o link na descrição. Se vocês quiserem também aplicar a flor aí no tapete de vocês, é só vocês ir lá e seguir o passo a passo. Ela ensina muito bem, tá bom? Essas folhinhas são do meu canal, também vou deixar o link aí na descrição delas, tá? Olha só que lindo, ele ficou medindo 60 centímetros de diâmetro, tá? Se você quiser fazer maior, é só ir aumentando. Então é isso, vamos lá para o passo a passo. Para fazer esse tapete, eu vou estar usando essas sovas de barbante, tá? Esse aqui é o marrom café, 316, tá? E esse aqui é o laranja claro, 325. Vou usar essa agulha 3,5, tá? Então vamos começar. Eu vou começar com esse marrom, mas vocês podem estar usando aí a cor que vocês tiver, tá? Aí para começar eu vou estar fazendo o anel mágico para quem não sabe a gente faz assim, ó, vem aqui e faz assim, faz igual um X aqui, ó, aí introduz a agulha aqui, pega aqui, puxa, vem aqui e faz um ponto baixo aqui. Assim, pegando sombra aqui. Aí vou subir aqui mais duas correntinhas. Aí ficamos com um total de três aqui, tá? Aí vou fazer mais uma que é para uma correntinha de separação. Então, total de quatro correntinhas. Três é equivalente ao ponto alto e uma de separação. Aí eu vou dar uma laçada, vou vir aqui dentro da argola do anel, vou puxar aqui, ó, vou ficar com três laçadinhas na agulha, vou pegar novamente, vou tirar duas e vou ficar com duas. Tira duas, vou ficar com uma. Esse é um ponto alto, tá? Aqui essas três correntinhas é como se fosse ponto alto e essa outra correntinha de separação. Vou fazer uma correntinha. Vou voltar aqui dentro do anel e vou fazer mais outro ponto alto, ó. Vem, ó. A gente vem, dá uma laçada aqui, ó. Vem aqui dentro, pega aqui o barbante, volta aqui e fica com três argolinhas. Pega novamente, vem aqui, tira dois e fica com um. Eu fiz a correntinha de separação, tá vendo? Venho aqui, faço uma correntinha de separação, dou uma laçada, volto aqui e vou fazer outro ponto alto. Então, a gente vai fazer um total de 12 pontos altos separados de uma correntinha, tá? Total de 12 pontos altos com essas que a gente fez aqui no começo. E 12 pontos altos separados de uma correntinha, tá? Então, a gente vai trabalhar assim. Vou fazer até completar os 12 pontos altos com essas correntinhas, aí eu volto com vocês. Aí, feito aqui os 12 pontos altos, eu pego aqui, ó, a pontinha do anel, vou puxar para fechar aqui esse anel, ó. Assim. Vou fazer uma correntinha de separação. Fiz esse ponto alto aqui, ó.
fazer uma correntinha de separação. Vou contar aqui, ó. Uma, duas, na terceira correntinha eu venho e faço um ponto baixíssimo. Assim. Ficou assim, ó. Aí agora eu vou vir aqui, ó, onde eu fiz a corrente de separação. Vou introduzir minha agulha aqui, vou andar aqui com ponto baixíssimo, aqui para dentro dessa correntinha. Vou subir três correntinhas, uma, duas, três, que equivale a um ponto alto, essas três correntinhas. Vou dar uma laçada na agulha e vou voltar aqui no mesmo espaço onde a gente fez essas três correntinhas e vou fazer um ponto alto aqui. Vou fazer uma correntinha de separação, vou dar uma laçada, vou vir aqui na próximo espaço de correntinha, ó, pulo esse ponto alto aqui, venho aqui e vou fazer dois pontos altos aqui dentro. Uma laçada, venho aqui, tiro duas, fico com duas. Tiro duas, fico com uma. Tá vendo? A gente vai trabalhando assim. Uma correntinha de separação, venho no espaço da correntinha, pulo ponto alto, venho aqui no espaço e faço dois pontos altos. Uma correntinha de separação, pulo o ponto alto aqui da base, venho no espaço aqui da correntinha, faço dois pontos altos. E assim a gente vai fazer em toda a volta, ficando com um total de 12 bloquinhos aí de dois pontos altos, separados de uma correntinha. Assim. Vou fazer, daí eu volto com vocês. Aí, fiz aqui, ó, os 12 bloquinhos de dois pontos altos separados de uma correntinha, ó. Tá vendo? Ficando assim. Pegando sombra aqui, peraí. Aí, feito aí, eu venho, faço uma correntinha de separação. Vou contar uma, duas, três, na terceira correntinha aqui, ó, faço um ponto baixíssimo, assim, ó. Ponto baixíssimo, a gente tira todos de uma vez. Aí, agora eu venho, ando com ponto baixíssimo até chegar no espaço de uma corrente. Ando aqui, venho aqui, até chegar aqui nesse espaço e faço um ponto baixíssimo aqui. Vou subir três correntes, que equivale a um ponto alto. Vou voltar aqui dentro do espaço da correntinha e vou fazer dois pontos altos aqui dentro, ficando um total de três pontos altos com essas três correntinhas que a gente fez aqui no início. Faço uma correntinha de separação, venho aqui dentro, ó, pulo esses dois pontos altos, venho aqui no espaço que a gente fez de uma correntinha e faço três pontos altos aqui. Então, a gente vai trabalhar nessa carreira, nessa terceira carreira, né? Ó, já fizemos uma, duas, aqui já é a terceira carreira. Aí, a gente vai trabalhar com três pontos altos aqui no espaço da correntinha da base. Base é esse aqui. E a gente faz uma correntinha de separação. Então, pulo os dois pontos altos, vem aqui onde a gente fez a correntinha de separação e trabalha três pontos altos aqui. Três pontos altos. Vamos ficar com um total de 12 blocos de três pontos altos separados de uma correntinha. Eu vou fazer em toda a volta e volto com vocês quando chegar aqui. E feito aqui, ó, total de 12 blocos, ó, de três pontos altos. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aí faço uma corrente de separação. Venho aqui e conto
uma, duas, na terceira correntinha aqui que a gente fez para começar essa carreira, eu fecho com um ponto baixíssimo. Ficando assim. Agora vamos trabalhar a quarta carreira. Vamos andar com ponto baixíssimo aqui, ó. Vamos fazer três pontos baixíssimo, ó. Um, dois. Aí vem aqui dentro da correntinha, onde a gente trabalhou a corrente de separação, e faz um ponto baixíssimo. Vou subir três correntinhas, uma, duas, três. Vou dar uma laçada, voltar aqui e fazer um ponto alto. Fazer uma corrente de separação, eu vou voltar dentro do mesmo espaço e vou fazer mais dois pontos altos. Aí vai ficar assim, como se fosse um leque, dentro dos espacinhos de uma correntinha aqui, ó. Em todos eles a gente vai trabalhar dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Aí a gente vai fazer uma corrente de separação, vai vir aqui no próximo espaço, ó, por esses três pontos altos e vamos repetir esse leque novamente, ó. Não pode esquecer da corrente aqui de separação. Vamos fazer dois pontos altos no mesmo espaço. Opa, escapou. Uma corrente, volto aqui no mesmo espaço e faço mais dois pontos altos. Aí vai ficando assim. Vamos fazer outra corrente de separação, dá uma laçada, vem aqui no pulo os três pontos altos, vem no espaço da corrente nessa volta, na terceira volta, e a gente vai trabalhar assim, em todo espaço de corrente a gente vai trabalhar dois pontos altos separados de uma correntinha e dois pontos altos. Vamos fazer um leque, né? Faço uma correntinha, volto aqui dentro do mesmo espaço e faço dois pontos altos. E assim a gente vai ficar com um total de 12 blocos desses leques, tá? E não esqueça de fazer a corrente de separação. Eu vou fazer até chegar aqui e eu volto com vocês. Aí terminei aqui os 12 bloquinhos, né, de lequinhos, de leques separados de uma correntinha. E aí chegando aqui no final, fiz o último leque, faço uma corrente de separação, conto uma, duas na terceira corrente aqui que a gente fez para começar essa carreira, eu faço um ponto baixíssimo. Que a gente já tá na quarta volta. Agora na quinta carreira, a gente vai andar aqui com ponto baixíssimo aqui, ó. Até vir aqui, onde a gente fez o leque, né? Na correntinha aqui do leque, vou fazer um ponto baixíssimo. Vou subir três correntes. Vou voltar dentro desse mesmo espaço aqui do leque e vou fazer um ponto alto. Vou fazer uma corrente, vou vir aqui no espaço aqui, ó, de um leque e outro, vou fazer dois pontos altos. Uma corrente. Venho dentro do leque, pulo esses dois pontos altos, venho aqui dentro e faço dois pontos altos. Uma corrente de separação, venho, pulo esses dois pontos altos, venho no meio de um leque e outro e faço dois pontos altos.
E assim a gente vai trabalhar em toda a volta, fazendo dois pontos altos, uma correntinha dentro do leque e entre um leque e o outro. Dois pontos altos e uma correntinha. Assim eu vou trabalhar em toda a volta, daí eu volto com vocês. Aí fiz um total de 24 bloquinhos de dois pontos altos separados de uma correntinha. Faço uma corrente de separação. Venho aqui, ó, conto uma, duas, na terceira corrente eu faço um ponto baixíssimo. Completei essa carreira, vou andar aqui, vou vir aqui com ponto baixíssimo, até chegar aqui no espaço da correntinha. E vou fazer a sexta carreira. Agora, a sexta carreira, a gente sobe três correntes, uma, duas, três, dou uma laçada, volto no mesmo espaço, faço um ponto alto, dou outra laçada, volto no mesmo espaço, faço outro ponto alto, ficando com um total de três pontos altos, quatro correntinhas que a gente fez para subir. Faço uma corrente de separação, volto aqui, ó, no espaço da corrente da base, e vou fazer dois, três pontos altos. Um, dois, três. Ficando assim, ó. Faço uma corrente, volto aqui, pulo os dois pontos altos, vem nas. Na corrente da base e faço mais três pontos altos. E assim a gente vai trabalhar em toda a volta. Três pontos altos separados de uma correntinha. Vou fazer e volto com vocês. Na sexta carreira eu fiquei com 24 blocos de três pontos altos separados de uma corrente. Faço uma corrente de separação, conto três correntinhas aqui e venho e faço um ponto baixíssimo assim. Agora vamos fazer a sétima carreira. Eu venho aqui, ando com ponto baixíssimo aqui, ó, sobre esses pontos altos da base. Dois pontos baixíssimos até chegar aqui na corrente de separação aqui da base. Vou subir três correntes, uma, duas, três, e na sétima carreira a gente vai repetir igual à sexta, tá? Três pontos altos. Dois, né? Com as três correntinhas aqui a gente conta como se fosse um ponto alto. Venho aqui e faço outro ponto alto. Assim, faço uma corrente de separação, venho no próximo espaço, pulando os três pontos altos da base, venho aqui e faço três pontos altos. Um, dois, três. Então, uma corrente de separação. Vem no próximo espaço, três pontos altos. E assim a gente vai fazer até chegar aqui, tá? Três pontos altos separados de uma corrente. Vou fazer e volto com vocês. Aí terminei aqui, vem na terceira corrente, fiz uma corrente de separação no último bloco, né? E faço um ponto baixíssimo. Agora vamos fazer a oitava carreira. Vamos andar com pontos baixíssimos aqui, três pontos baixíssimos até chegar aqui no espaço, ó. A gente faz aqui, sobe três correntes, que equivale ao ponto alto,
Venho aqui e faço mais um ponto alto. Uma corrente de separação. Volto aqui dentro do mesmo espaço. Faço mais dois pontos altos. Esse bloquinho, então, vamos ficar com dois pontos altos separados de uma corrente e dois pontos altos, como se fosse um leque. Vamos fazer uma corrente de separação de um bloco para o outro. Vamos nesse espaço. Pulo os três pontos altos, venho aqui e faço dois pontos altos. Uma corrente, volto no mesmo espaço e faço dois pontos altos. Uma corrente de separação, vem no próximo espaço aqui da base, pulo os três pontos altos e faço dois pontos altos. Uma corrente. E dois pontos altos. E assim a gente vai fazer essa oitava carreira até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu volto com vocês. Aí chegando aqui, eu fiz os dois pontos altos separados de uma correntinha e dois pontos altos. Faço uma corrente de separação. Venho aqui na terceira corrente, faço um ponto baixíssimo. Vou andar aqui, ó. Com ponto baixíssimo, até aqui, ó. Eu vou cortar aqui vou fazer uma corrente aqui, vou cortar esse barbante, vou vir com a outra cor, tá? Agora eu venho aqui com o fio laranja em qualquer um desses espaços aqui, ó. De uma correntinha, ou pode ser aqui também, tá? Aqui também tem uma correntinha de separação aqui, qualquer um desses espaços aqui, eu venho com o meu barbante, vou amarrar ele aqui. Venho aqui, ó, puxo ele pra cá, vou subir aqui três correntes, ó. Uma, duas e três. Venho aqui, volto aqui dentro do mesmo espaço e vou fazer outro ponto alto. As três correntes que eu subi equivale a um ponto alto. Vou vir aqui, dou uma laçada, volto aqui no mesmo espaço e vou fazer um ponto alto, ficando aqui, ó, com dois pontos altos. Faço uma corrente de separação. Venho aqui nesse espaço, nesse próximo espaço, e faço outro ponto alto. Volto aqui no mesmo espaço e faço outro ponto alto. Então, a gente vai ficar com dois pontos altos em cada espaço aqui de separação, de corrente de separação. Assim. Faço uma corrente, venho aqui, pulo os dois pontos altos, venho aqui. E faço dois pontos altos. Uma corrente, venho aqui no próximo espaço e faço dois pontos altos. Então, assim a gente vai trabalhar em toda a volta. Dois pontos altos separados de uma corrente, separados por uma corrente. Vou fazer até chegar aqui. Pessoal, eu esqueci de falar que essa carreira aqui é a de número 9, tá? Gente, tô trabalhando a carreira 9. Então, eu vou fazer aqui e volto com vocês. Aí, chegando aqui, fiz 48 blocos de dois pontos altos separados de uma correntinha. Venho, faço uma corrente, separação, conto uma, duas na terceira corrente aqui, ó. A gente faz um ponto baixíssimo. Assim. Venho andando aqui com ponto baixíssimo aqui em cima. A
até chegar aqui no espaço, vou subir três correntes, uma, duas, três. Vou voltar aqui e fazer um ponto alto. Volto aqui no mesmo espaço e faço um ponto alto. Faço uma corrente de separação, venho aqui, ó, nesse espaço e faço dois pontos altos. E assim a gente vai trabalhar igual essa carreira anterior, que é a 9. Aqui a gente já tá trabalhando a 10ª carreira. Faço uma corrente de separação, pulo os dois pontos altos, venho aqui nesse espaço e faço dois pontos altos. E assim a gente vai fazer em toda a volta, novamente. Dois pontos altos separados de uma correntinha. Vou fazer e volto com vocês. Aí terminei aqui a carreira, a 10ª carreira. Faço uma corrente de separação. Venho aqui, conto uma, duas, na terceira corrente aqui, ó. Eu faço um ponto baixíssimo. Vou andar aqui com ponto baixíssimo. Fazer novamente aqui. Venho aqui, ó, no espaço e faço outro ponto baixíssimo. Vou subir três correntes, que equivale a um ponto alto. Vou voltar aqui dentro da mesma espaço, do mesmo espaço, e vou fazer um ponto alto. Uma corrente de separação, volto aqui, pulo os dois pontos altos, venho no espaço aqui da base, na corrente que a gente fez aí, e faço outro ponto alto. E a gente vai trabalhar a 11ª carreira, igual essas carreiras aqui anteriores, essas duas anteriores, tá? Um ponto alto, ou uma corrente de separação e dois pontos altos. E assim a gente vai fazer em toda a volta, até chegar aqui no começo. Vou fazer e volto com vocês. Terminando aqui a 11ª carreira, a gente faz uma corrente de separação. Venho aqui na terceira corrente e faço um ponto baixíssimo aqui. Vou andar aqui com ponto baixíssimo. Venho aqui no espaço e faço outro ponto baixíssimo. Vou subir três correntes, que equivale ao ponto alto. Vou voltar aqui dentro e vou fazer mais dois pontos altos. Assim. Ficando um total de três pontos altos aqui. Faço uma corrente de separação, venho no próximo espaço e faço mais três pontos altos. Então, na 12ª carreira, a gente vai trabalhar três pontos altos separados de uma corrente. De uma corrente de separação. Três pontos altos. E uma corrente. Assim eu vou fazer em toda a volta. Aí terminei aqui a 12ª volta, faço uma corrente, venho na terceira corrente aqui e faço um ponto baixíssimo. Agora vamos fazer a 13ª volta, que é a 13. Vou vir aqui, vou andar com ponto baixíssimo. Deixa eu pegar aqui, tá pegando um. Vou andar com ponto baixíssimo aqui até chegar aqui no espaço. Vou subir três correntes e vou repetir novamente. Vamos fazer mais dois pontos altos, que vamos ficar com
total de 3 pontos altos, igual nessa carreira anterior. Vamos repetir a mesma coisa. 3 pontos altos, uma corrente, venho no espaço e faço 3 pontos altos. E assim a gente vai fazer toda a volta, repetindo a mesma coisa, a mesma carreira que a gente fez aqui. Então, na 13ª carreira, a gente vai fazer os mesmos pontos que a gente fez aqui. Na 12ª, eu vou fazer e volto com vocês. Aí, terminei aqui minha 13ª carreira.